A entrada do Galo Branco tem como um dos pontos referenciais o supermercado Unidos, conhecido por seus preços imbatíveis e também pela grande fartura e quantidade de mercadorias colocadas à disposição da comunidade. Estamos aqui nessa que é a chamada Praça da Mentira, uma das referências aqui do bairro. E aqui na Praça da Mentira fica o churrasquinho do Marquinho, esta pessoa ilustre a qual nós conhecemos já há muito tempo. A TV Cívica tem o prazer e o orgulho aqui de divulgar este excelente trabalho gastronômico. Marquinho, você já trabalha há quanto tempo com isso, rapaz? Você que sempre foi um cara lutador, batalhador. Além de churrasquinho, tem os CDs aqui, DVDs. Tem muita coisa boa aqui, gente. O churrasquinho do Marquinho é diversificado, é variado na oferta de mercadorias aos seus produtos. Não é só comida, não. Aqui tem de tudo, até CD, DVD. Marquinho, conta um pouco pra gente da sua história, do seu exemplo de vida. Fala pros nossos telespectadores aí. Atendendo o cliente. Vamos ver ele agora aí, contando a história dele no desempenho aí prático, né? Aí a prática. Isso. É o Marquinho do Churrasquinho. É o Churrasquinho, cara. Imagens exclusivas da TV Cívica para todo o Brasil e o mundo via internet. Isso, o churrasquinho do Marquinho. Olha só que delícia, gente. Dá só uma olhada na terra. A carne tenra, olha só, que coisa maravilhosa, hein? Dá água na boca, não é verdade? Eu, particularmente, adoro churrasquinho da mesma forma. Aí agora ele vai entrar aí com molho à campanha. Vocês estão vendo aí o trabalho, o desempenho aí desse grande, desse exímio profissional do churrasquinho. Ponto de referência gastronômica aqui no bairro do Galo Branco, hein, gente? Aqui na Praça da Mentira, em frente ao supermercado Unidos. Diariamente o Marquinhos está aqui, hein? Olha só, a farofinha agora, veja só a qualidade da iguaria que ele oferece para a clientela, hein? Churrasquinho especial do Marquinhos aqui no Galo Branco. Obrigado, senhora. Isso aí, Marquinhos. Pô, você fez uma demonstração prática aí do seu trabalho, não é verdade? Fala um pouco para nós acerca da sua atividade profissional. E, assim, algumas palavras que você tem a dizer a todos que estão nos vendo agora. Pô, eu comecei a trabalhar bem muito novo em um supermercado. Trabalhei 2 anos no mercado e lá eu tive 3 profissões. A primeira profissão que eu tive foi de repositor. A segunda de entregador de compra. E a terceira foi no açougue. Trabalhei 12 anos naquele mercado. 6 anos trabalhei em 2 profissões, como repositor e como entregador. E trabalhei 6 anos dentro de um açougue, de um supermercado. Então aprendi a trabalhar bem as carnes, ter a qualidade das carnes. Põe um know-how, né? Qual é a macia, isso. Qual é melhor para fazer o churrasco. E a proporção, né? Que é a demanda, que é o pedido que os clientes do churrasco encostam. Uma carne macia, uma carne de qualidade. Então aprendi bem. Só que eu tive que mudar o meu ramo. Fiz cursos, trabalhar no estaleiro, só que o estaleiro fechou as portas. É verdade, a indústria naval, né? Nesse tempo eu sofri um acidente. Você pode ver, tem uma cicatriz aqui no meu braço. Ah, eu quebrei o meu braço e coloquei uma prótese de titânio de 24 centímetros no meu braço. E coloquei 2 parafusos e eu estou impossibilitado no momento de trabalhar de carteira assinada. Mas não é por isso que eu não posso trabalhar. Quer dizer, isso aqui que nós estamos vendo aqui é um exemplo de superação pessoal, hein, gente? Enquanto a minha esposa trabalha durante o dia, eu tomo conta dos meus filhos. Mas à noite eu preparo durante o dia o churrasco e à noite eu venho vender o churrasco também junto com os DVDs que estão aqui na frente que vai ser postado nesse vídeo. Isso aí, olha só, gente. Tem 3 meses que eu estou aqui, graças a Deus, Deus tem me dado condições, junto com a ajuda de alguns amigos, companheiros que passam aqui sempre ajudando, comprando, vendo a qualidade do trabalho, a praticidade do trabalho e a forma que eu trabalho, atendendo com alegria, com dedicação. Poxa, Marquinhos, olha, nós estamos muito gratos a Deus por essa oportunidade de estarmos aqui entrevistando você e de estarmos aqui divulgando mais esse trabalho de um profissional da rua, um profissional da noite, trazendo o melhor da culinária, do entretenimento através de CDs, DVDs, enfim, Marquinhos, você é um exemplo de superação pessoal, você é um vencedor, a sua história
é uma maravilha, muito bonita. Meus parabéns, cara. Que Deus continue te abençoando. Valeu. Obrigado aí. Em todas as áreas de sua vida. Valeu pela força, irmão. Nada, que é isso. Nós estamos aí para colaborar. E encerramos aí com imagens da Praça da Mentira, aqui na entrada do Galo Branco. É a TV Cívica, transmitindo para todo o Brasil e o mundo via internet, a atividade profissional dos trabalhadores do povo.